Olha que cara boa! Isso, tá pronta! E agora o toque final. Eu vou pôr na carne o shoyu com alho que o Phil tanto adora. E voilá! Temos um dragão assado! Vamos lá. Que carne é essa? É gostosa demais! Não parece com vaca, com porco, nem com frango, mas é como se tivesse o umami das três. Até o suco dessa carne é maravilhoso! Agora eu entendo porque o Phil queria tanto comer.